E aí, Rosminaria? Eu sou o Somon Sef do canal dos Rosmineiros e no vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês todos os detalhes do Skeletech, galera. Diretamente do desenho Revolution da Netflix. Bora lá? Como eu falei pra vocês, no vídeo de hoje vou estar mostrando mais uma figura da Wave 11 Origins, que é o Skeletech, gente, outra forma do esqueleto que a gente viu na série da Netflix Revolution e ficou bem bacana, né? Ele é incorporado com o ritmo ragatón, incorporado com a placa-mãe, né, galera? Eu quero agradecer a meu amigo Fabrício Gomes por ter me emprestado essa figura para que eu possa mostrar para vocês os detalhes. Muito obrigado, amigo. E eu tô ansioso para poder ver esse Skeletech em mãos. Bora lá, então? Aqui, galera, já tô com o Skeletech em mãos. Venham vendo na embalagem, essa nova embalagem lindíssima, né? E a gente consegue ver uma parte aqui da figura e tem uma arte fantástica cobrindo toda a figura junto com a logo aí de Revolution, gente. Olha só aqui, ó, tem uma arte também bem bonita do Skeletech. Eu acho que é só aqui no Brasil que chama de Skeletech, gente. Eu acho, viu, porque aqui tá Skeletor, né? Mas tá aqui, olha, parte de trás a gente consegue ver um pouco mais da figura também. E a Wave, que faz parte, lembrando que a gente já tem review da Tila Feiticeira aqui no canal, tá? Que faz parte dessa Wave. Então, gente, finalmente, bora retirar ele daqui, libertar ele daqui, pra gente conhecer junto os detalhes dessa figura. Tá aqui, galera, já retiramos o Skeletech da embalagem. Essa embalagem que é linda agora, né? Vou botar o boneco aqui. Ele vem com poucos acessórios, gente. Ele vem com uma mão extra de punho fechado. Olha só naquele saquinho branco, né? E vem a coroa do Rei Randor, galera. Olha que coroa bonita. Deve ficar legal no Adam também essa coroa, né? E tá aqui, finalmente, o Skeletech Pés de Galinha. Eu gostei muito da head dele, viu, gente? Achei bem detalhada. Uma head diferenciada aí com os detalhes tecnológicos. O corpo dele também sendo consumido aqui pela parte tecnológica. Achei bem bacana. Aqui esse saiote, né? De plástico, olha só. É, não é pano, é um plástico maleável. E claro, um dos maiores diferenciais da figura, que é a perna, né? A perna mecânica com os pés de galinha. Vocês sabem que o pé do esqueleto tem aqueles três dedos, é daí que sai, né, gente? Por que ele tem esse pé? O pé do esqueleto nas figuras de ação vem com esses três dedos aí, então só transformaram em tecnológico. A parte de trás, olha só, tá bem legal também. É um boneco que vai se diferenciar na coleção, tá, gente? É um boneco que fica diferenciado. E tá aqui o cajado devastador, né? Que agora faz parte do esqueleto. Então ele tem todos esses detalhes. Olha, é um plástico um pouco maleável também. Tá aqui a frente do cajado devastador. Olha que bonito, gente, os detalhes. Deixa eu ver aqui uma coisa. Quero ver se ele abre a boca. Abre, gente, olha isso. Olha que legal, galera. Só que a articulação dele é mais aqui, olha, gente. É mais nessa parte aqui, tá? Ele meio que não dobra esse braço. E se dobra, eu não vou nem tentar, viu? Mas tá legal, ele tem uma ombreira diferenciada. Olha, o boneco tá bem diferente, viu? Bem diferente mesmo. Ele se destaca. Não ficou pesado, olha como ele fica em pé direitinho, né? Gostei, gostei, gente. Dou nota 10 pra figura, tá? Não tem que montar nada. O boneco tá bonito. Deixa eu pôr aqui essa coroa pra ver como fica. Tá aí a coroa que ele acaba roubando, né? É, transformado em Rei Keldo.
Boneco muito bonito. Gostei, gente. Gostei. Desde o início eu achava que ele seria um boneco bonito, diferenciado. Eu quero saber do Brendo. Brendo, o que tu achou? Solon, eu poderia dar duas notas pro boneco, né? Eu acho que da cintura pra cima tá muito legal, realmente. A head, como tu destacou, foi muito bem feita. A coroa fez toda a diferença. Mas da cintura pra baixo é uma negação. Pra mim foi feito realmente só pra... Não tiveram muita criatividade, né? Esse pé de galinha eu não gostei. Então por isso eu vou dar nota 7 pra ele. Ah, eu vou dar nota 10, tá, gente? 10, porque pra mim é um boneco diferente, se diferencia dos outros, não tem o mesmo corpo dos outros bonecos da linha Masterverse, o que eu acho bem bacana. Se você botar junto com as outras figuras Masterverse, você na hora já vai direto com seus olhos. Quero mostrar aqui a parte de baixo do pé dele. Olha aí, gente, como é aqui a parte de baixo. Tem uma estrutura aqui também para ele ficar de pé, eu achei bem legal, tá? E essa parte tecnológica da perna também gostei. A coloração também eu achei bem bacana, né? Traz a coloração original do esqueleto, mas traz uma inovação em relação à cor do boneco. Ele tá cheio de detalhes de tecnologia no corpo, né? E o cajado devastador que tem aí, todos esses detalhes aqui em cima, abre e fecha a boca, assim como a gente viu acontecer no desenho. E tá aqui os chifres também, bem legal. Essa mão eu não vou mudar, eu acho que fica bem bacana com essa mesmo, tá? Bem legal, gente, nota 10, quero saber a nota de vocês. Gente, eu tô derretendo, tá mais de 40 graus aqui, mas é assim que a gente grava pra vocês. Então não reparem quando vocês verem eu suando muito, tá? Mas galera, eu vou pegar agora as duas versões de Revelation, né? Que é o Skele God e o esqueleto normal, para a gente fazer uma comparação. Já volto. E aí, você tá curtindo esse vídeo? Já é inscrito aqui no canal? Não? Então aproveita, vai, te inscreve, comenta o que tá achando do nosso conteúdo, deixa teu like para fortalecer o nosso trabalho e compartilha com os teus amigos que são fãs de Motu. Voltei, galera. Voltei com as três versões do esqueleto lançado até agora, né? Esses dois saíram no desenho Revolution, lá na primeira temporada. Revelation, a gente se confunde, né? E esse saiu agora em Revolution. A gente sabe que o esqueleto tem mais uma versão aí que tá pra sair, né? O esqueleto meio disco. Enfim. Mas tá aqui. Essa é a versão meio que original do esqueleto que a gente viu da primeira vez. É, com essa coloração, do jeito que a gente já conhecia, com a pequenas mudanças, na verdade, né? A gente tem um rosto diferenciado. É, lembrando que todos têm review aqui no canal, tá, gente? Como eu falei sobre a questão dos pés, ó, ele tem esses pés com esses três dedos, então é por isso que ficou assim, né? Essa versão do pé de galinha que a gente chama, tá, gente? Mas é esse o motivo. Por outro lado, a gente tem ele transformado com a espada do poder, que se chama Skele God. Então tá aquele grandão, né? Todo poderoso. Muito bonito, gosto muito dessa figura, inclusive, bem diferenciado, e eu acho legal a gente poder ter novas versões dos personagens que a gente tanto gosta, né, gente? Porque assim, olha, a gente não fica só com aquele esqueleto clássico, tá aqui o Skeletech agora, então vamos lá voltar para a cronologia do desenho. A gente tem o esqueleto original, né, que quando ele rouba a espada do poder, ele se transforma no Skele God, e fica esse esqueleto poderoso, gigantesco aqui, né? E depois que ele é derrotado pelo He-Man, a placa-mãe acaba transformando ele no Skeletech, que é essa nova versão dessa nova Wave que a gente está mostrando hoje para vocês. Três versões, e eu não, nem sei qual é a minha preferida, porque eles são tão diferentes, né, gente? A gente tem um clássico, que clássico é clássico. A gente tem uma versão poderosíssima dele aqui, e mais esse Skeletech que o diferencia de todos. Nem sei escolher, mas vocês vão escolhendo e comentem por aí. Brendo! Skele God, com certeza, dá um banho aí nas outras duas figuras, né? Eu acho que é a expressão maior de poder dele, tá muito linda essa figura. E realmente, como tu falou, cada um tem sua beleza, né? A head do pé de galinha também tá legal. Mas assim, eu tenho... Com certeza vai ter gente que vai gostar mais dele também, né? Gosto é gosto. A gente não discute. É por isso que a gente quer saber de vocês. Comentem aí o gosto de vocês, qual vocês preferem. E se vocês gostaram do Skeletech, tá, gente? Lembrando, ele acabou de chegar aqui no Brasil, então fiquem de olho, porque tá aparecendo devagar, numa quantidade pequena também. Se você puder, compra logo, porque senão depois você fica sem, tá, gente?
Então agora eu vou fazer aquele clipe bem legal pra gente curtir um sonho e admirar ainda mais esse poder da devastação. Vai botar essa galinha pra ciscar? Na hora, bora lá. Mais um vídeo aqui do canal dos Rosmineiros. Hoje mostrei todos os detalhes do Skeletech Masterverse para vocês, que vem diretamente da série Revolution da Netflix. Gente, fiz comparação também com as outras duas versões lançadas do desenho aí do esqueleto. Então a gente tem três versões diferentíssimas aqui, né, gente? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigado mais uma vez ao amigo Fabrício Gomes por ter nos emprestado essa figura. Olha só essa embalagem linda, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo, hein? Kiss! Kiss.